Olá, centelhas criadoras! Vamos expandir a consciência mais um pouquinho? Já pegue papel e caneta para você anotar o que vou te passar aqui. Todo mundo conhece o Ho'oponopono, certo? Técnica havaiana poderosa de limpeza de memórias. Agora vocês conhecem o Ho'oponopono da nova era? É uma variação do Ho'oponopono original, que vocês vão se encantar também. Mas antes, já deixe seu joinha, compartilhe, se inscreva e comente muito. Ajude-nos a expandir este canal. Vem comigo. Ho'oponopono da expansão da consciência. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto,
eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me es- eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando, eu observo, eu me conecto, eu me ilumino,
eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto,
Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando. Eu observo, eu me conecto, eu me ilumino, eu me expando.